Daddy. You? Hey? Say no. No, a gente nunca foi lá não, Jariana não. Mas tá bom, tchau, fique com Deus. Tchau, Aliette. Fique com Deus, tchau. Mas concorrência, não sei se é porque eu perdi algumas empresas, as empresas são exigidas. Bem, tô vendo, mano, ela? Não fala, não faz nada. Ninguém liga de volta. Eu faço de tudo. Eu tô recebendo lá, é vender bolo, é fazer uma unha. A gente que precisa, a gente não tem que passar por isso, né? Eu recém-formada, começando a vida. Ela fica sozinha, ela olha, não faz nada, não toma banho, não come, não levanta a mão, só tá comendo a boca dela. Tem como a gente não é nada? E a gente tem que ser bom pra todo mundo. Tem gente aqui.